Olha, dia 15/4/2023, mostrando para vocês a BR outra vez. BR-364 SOS Socorro. Bom, os meninos, olha a situação que tá isso daqui. Olha isso daqui. Tem que fechar, o trem tá feio, dona Ivani. Olha aí, carro baixo indignado. Olha aí. Ai, meu coração, vem. Vem-se embora, vem-se embora. Olha a situação que tá bem, a 364. Manda um abraço pra galera da IP House. É, o agrupamento aí, GOP. Abraço pra vocês, estamos fazendo a filmagem. A situação tá difícil, hein? Abraço, meu irmão. Tamo junto, filho, tamo junto. Que nós puder cobrar, nós cobra. Tá lembrando vocês que eu não sou político, tá? Pra tá aqui cobrando vocês, não. Os políticos tinham que estar aqui mostrando esse trabalho aqui, ó. Tá? É, não sou político, eu sou amigo dos caminhoneiros, é mais que passa no meu rancho. Olha aí a situação. Bom, meu irmão, a galera do DENIT, a serviço do DENIT, ó, podia parar pra dar uma satisfação pra nós. Não tem pneu que aguenta. Olha a situação, cara. É muito caro as coisas, bicho, pra poder deixar moer desse tipo. Tá com Deus, boa viagem. Olha a situação, cara. Não tem cabimento, cara. Não tem cabimento mais, pelo amor de Deus. SOS, socorro. Olha. Olha, ui. Meu pai, vai. Olha. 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 Misericórdia. Vai mola, vai pneu, vai tudo pro seco. Não aguenta, não aguenta, não tem cabimento. Não aguenta, olha o pneu. Não aguenta. Olha aí, olha lá, ó. Rebenta tudo, ó. Não tem cabimento. Olha lá, o carro baixo pega tudo embaixo. Ó. Não tem cabimento, ó. Abraço, os meninos. Tá difícil o negócio aqui, hein? Vamos ver. Acho que aqui tá melhor de passar, hein? Passa bem aqui, ó. Tá ali, tá? Olha aí a situação. Eu aqui filmando pros nossos irmãos caminhoneiros demais. Pro Brasil e pro mundo, mostrando o que que é a nossa BR-364. Olha aí, olha a situação. Olha a situação. Olha a situação, dá um manjo. Vem embora, passou. Obrigado, meu irmão. Deus abençoe, vai na paz. Olha aí, olha lá. Olha o tanto que força os pneus. Misericórdia. SOS, socorro, BR-364, 2KM. Antes de chegar no Itapuã, sentido a Porto Velho. Olha aí a situação. Antes de chegar no Itapuã, entra a Polícia Rodoviária e o Itapuã do Oeste. Olha a situação. Não tem quem aguenta, não tem. Eu tô fazendo a filmagem pra mostrar pra vocês. Olha a situação, dá um manjo. Eu vou filmar bem de pertinho pra vocês verem. Olha a situação, dá um manjo. Você tá doido. Vem embora, filho. Obrigado. Abraço aí, obrigado aí pela força. Tamo junto. Olha isso daí. Olha a situação daqui. Olha lá. Olha a caminhonete dentro do buraco lá pra você ver, ó. Não tem pra onde correr. Olha a situação disso daí. Olha. Olha isso daí. Olha isso daí. Olha aí, ó. Tá difícil, tá, meu patrão? Isso é uma vergonha, cara. Pelo amor de Deus. Tô aqui fazendo a filmagem pra mostrar. Tem. Não tem boca, não. Ó meu amigo querosene aí, ó. Vem pra cá, querosene. Querosene aí é o 115 aí da Marge. Vem, seu querosene. Pode vir reto. Vem que dá. Olha a situação. Olha. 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 Obrigado, querosene. Deus abençoe. Vai com Deus. Parou ali no meu estabelecimento agora. Tomou um café. E vem vindo devagarinho. Olha a situação. Olha. Misericórdia. Olha. Eu acho que na filmagem não dá pra vocês ver o que eu tô vendo aqui. Olha. Olha. Tá escutando os estralos? Não tem molejo no mundo que aguenta isso daqui. Não tem. Olha a situação. Olha aí. Olha a situação. Olha aí. Pode vir, se quiser vir, pode vir. Olha aí.
Olha a situação da BR-364 SOS Socorro. Olha isso daqui. Olha, vocês escutam o barulho que eu tô escutando ou não? Aqui vocês conseguem escutar no vídeo? Olha. Olha isso daí. Olha. Olha. Olha isso, não, mano. Não tem situação. Ô, Tarcísio! Pra cá, pode jogar. Vem. Joga pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Isso, pode jogar. Aí, vem. Devagarinho, devagarinho. Olha a situação. Não tem quem aguenta, né? Olá, Bobadinho. Tudo bem, meu amigo? Tudo bom, graças a Deus. Aí, o Tarcísio aí, ó. Tarcísio é mototáxi, passa aqui direto, sabe a situação da BR. Olha a situação. A galera da M Donai, abraço, seja bem-vindo, entra pra cá. Olha a situação que tá, a BR-364, olha a fundura desse buraco. Olha a situação, dá um manjo. Olha. Não tem coração que aguenta, não. Eu não dou conta de ver o trem arrebentando tudo, não, cara. Obrigado, galera da M Donai, um abraço pra você, obrigado. Olha a situação da BR-364. E aí? O que você me fala? Hã? Eu falo demais? Ou não? Não, né? Eu não tô aqui pra criticar ninguém. Eu não tô aqui pra criticar o DENIT, tô aqui pra criticar o governo, não tô aqui pra criticar deputado, vereador, ninguém. Eu tô aqui pedindo socorro. É socorro que nós tá pedindo. Mais nada. Da BR-364, só jogar uma rapa de asfalto aqui dentro, um negócio qualquer. Pode vir que passa, pode vir. Pode vir. Olha a situação, tem que passar por cima. Olha a situação, a galera da Coimbra aí. Olha a situação. Abraço, meu irmão. Galera da Coimbra, um abraço. Aqui o movimento é grande. E a bocada é escura. Olha a fila que tá lá atrás, dá um monte pra vocês verem. Tá lá, passou da polícia rodoviária. Olha a situação. QRA, Joe. Como que é? Tá feio. Tá feio mesmo. Oi. Ui. Vem embora. Abraço, meu irmão. Obrigado aí. Tamo junto. É o Joe. Fala, Joe. Olha aí a situação. Dá um manjo. Eu tô fazendo aqui pra mostrar pra vocês, governadores, deputados federais, Aldenit. E os demais órgãos competentes aí, que o pessoal me cobra toda hora. E aqui eu tenho que vir aqui mostrar pra vocês verem como é que tá. Passou um carro do DENIT ali, a serviço do DENIT, mas não quis falar nada. A gente ia pedir uma informação, olha aí a situação. Olha aí a situação. Se trazer a pedra, eu tampo com a mão ali. Pode trazer, jogar aqui, me liga lá em casa lá, que eu venho aqui qualquer hora tampar esse buraco. Eu tampo qualquer hora, é só me ligar. Nós endoidar o pistão, nós vem até de noite tampar buraco. Mas ficar nessa situação aqui não pode, não. Só o trieiro, só. Só o trieiro de onde passa os caminhoneiros já tá bom. O resto faz depois, porque tá chovendo também, não tem como trabalhar. Olha aí a situação. Olha a situação. Olha isso daí. Olha a situação. Hã? E aí, como é que faz? Pode vir. Pode vir reto aí, aí. Pode vir. Pode vir. Pode vir. Pode vir. Pode vir. Aí agora aqui, ó, joga pra cá, isso, vem, agora vem. Pode vir aí, olha a situação, devagarinho. Nossa senhora, não tem quem aguenta não, obrigado gente. Olha a situação. Da BR-364 SOS Socorro, olha a situação. E daí já tá tudo quebrado, já bateu nos buracos ali, vira o samurai. Abraços, menino. Olha a situação da BR-364, pede emergência, tá em emergência, pede socorro. Socorro SOS, SOS. SOS, socorro, BR-364, pede socorro. Olha a situação. Olha aí. Dá um manjo aí. Olha aí. Olha o neguinho aí. Abraço, neguinho. Vai com Deus, boa viagem. Olha aí. A galera aí é tudo conhecido da gente, cara. 90% que passa aqui me conhece. Abraço pra vocês. Não estamos aqui criticando ninguém, estão pedindo socorro pra vocês. Olha a situação da BR-364. E assim a fila vai se estendendo pra trás do tanto que vocês pensarem. Olha aí. Olha aí. Olha isso daí. Dá um manjo. Olha a situação da BR-364. Olha a situação. Pode vir reto, pode vir. Olha aí, olha aí.
Olha a situação, como é que tá aqui. Bom, os meninos, olha a situação. Olha lá onde tem que passar, por cima do barranco, ó. Olha a situação daí. Mudanças Andorinha, um abraço pra vocês, viu? A mudança Andorinha 9260-9602. Abraço, mudança Andorinha. Olha, pegou tudo no chão lá. Olha a situação da BR-364. Olha a situação da BR-364, dá um manjo. Olha lá. O cara tá dentro do carro, ele não tem noção, cara. A fundura que tá o buraco, obrigado. Olha aí. Olha a situação da BR. Opa. Galera da Boa Safra, um abraço pro pessoal aí da galera da Boa Safra. Um abraço pra vocês. Sempre passando aí, sempre olhando aí, sempre tá passando a BR-364. Olha aí a situação. Ui. Chega a dar uma dor. Olha a situação que tá aqui. Olha o buraco, a fundura que tá o buraco aqui. Olha que beleza aqui, ó. Olha isso daí. Olha a fundura. Deixa eu pegar mais uma mola aqui. Aí, ó, mais outro pedaço de mola. Já tá aqui os pedaços de mola. Vai passar aí os meninos, vem embora. Olha a fundura. Pode vir. Bom, os meninos, pessoal do Detran, um abraço pra vocês aí, obrigado. Olha lá, vem-se embora. Ali eu já juntei um monte de mola ali pra poder coisar depois, olha lá, ó. Vou jogar a mola ali que eu tenho que juntar lá. A boca tá torta, viu, Magrinho? A boca tá torta. Ui. Ai, meu coração. Vem. Vem embora. Rapaz, rapaz, você tá maluco. Abraço, tem uma buzininha pra nós, hein? Vai com Deus, boa viagem, obrigado. Olha os nossos irmãos caminhoneiros, a mula vai botando pressão, 26,51, não tem pressão que aguenta, não. Olha a situação da BR-3.